sem bateria mesmo. Vou pegar um ritmo. Sendo um problema. Ah, mano, aí é foda, cara. Que isso? Não entendi, repita. Condição do veículo. Condição do veículo. A condição dos pneus ainda está boa. Graças a Deus. Nossa senhora, olha o que que ejetou o bagulho. Tá escorregando, cara. Da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim. Nossa senhora, cara. Escorregando o bagulho. Não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado.
Folha Verde. Condição do veículo. Não se preocupe com a condição dos pneus agora, está tudo ok. Ok, tudo limpo. Claramente dava para pegar o pódio.